snap, Luan, vai, manda. Chama. De vídeo eu uso pra fazer as músicas. E aí? Um alô pro canal Aeromodelismo 100%, piloto Luan. Aeromodelismo 100%, mano. E o que dizer do voo do Luan? Cara, sensacional. Falei pra ele, cara, nossa, o cara tá voando demais, tem que fazer um free, tem que voar na música, que ele tem mão, mano. E aí, Luan? Olha, falar um negócio pra você, só não tá minha porque não tá tão bom. Maior? Aí, ó, Street Aircraft. Fez tudo isso aí que vocês viram desse voo. Espetacular. Luanzito mandando bem pra caramba. Avião chique demais agora com a nova. Fala que vier um Xtreme na mão então, hein? É, meninão. Aí é top, hein? Show de bola. Mas o avião é espetacular na mão dele.